shirt shorts mini walking on beach so pretty You wasn't looking for man when fell for the boy from the city hoje eu vim até a livraria eu estudo certo pelo seguinte a Marta tá todo semana, né? Toda semana lá no programa a gente fala, toda semana dá dicas, ela dá dicas de concursos, de livros que podem ter. É uma livraria física, fica aqui no Gonzaga. E eu tenho uma curiosidade, porque assim, quando a gente compra livros parece que é um é um bem mesmo eu não, é difícil você se desfazer de um livro né você dá um livro a não sei que você pegue e fala não essa pessoa quer esse livro eu vou dar para ela ela precisa então o livro é um bem nosso né você adquire e fica um livro de estudos me parece que é só para aquele determinado momento né porque a pessoa vai por exemplo estou vendo aqui Concursos do NSS que vai rolar agora. Então esse deve ser um livro que está sendo muito procurado. E vale o investimento, né? Vale. Primeiro, que bom te receber aqui. É tudo de bom estudar certo, não é? Tudo estudar certo ainda mais hoje, né? Nesse mundo caos que a gente vive, quem estuda já tá difícil, imagina se você não estudar. Então, estudar é uma condição sine qua non, né? Com certeza, com certeza. Mas com relação ao livro, realmente, ao apego. Eu sou uma pessoa apaixonada por livro. A minha coleção de livros em casa é algo assim que briga com a coleção de sapatos, sabe? Assim Porque a gente lê, a gente não sabe quando a gente vai querer ler de novo aquilo lá. A gente esquece, né? Tem um momento de você, não quero ouvir aquela. Aquilo que ele falou que tocou e toca diferente também em, em fases diferentes. diferentes né? Isso. E o livro de estudo não é diferente, sabe uhum. por quê? Por exemplo, o mesmo que você usou, o INSS, ele é muito importante para o concurso público. Uhum. Mas ele vai ser muito importante também depois, quando o candidato assumir o cargo. Uhum. Porque as dúvidas que vão acontecer na carreira dele, muitas, uhum. podem ser respondidas pelo livro. Então é um livro que sim, tem uso posterior ao concurso público. É mesmo, porque a gente não tem um, um software na cabeça não ser é Marta Virginia, né? Ela tem mas a maioria das pessoas não tem um software na cabeça e você um advogado recorre muitas vezes, o um delegado recorre também, por, por mais que você saiba das leis, às vezes vem alguma coisa diferente que não é comum e você tem que checar isso né? não lei que a gente sabe. Então o Código Penal são centenas de artigos é. e não tem por que tê-los na memória. Então a consulta aos códigos, aos vadmecos, às legislações, elas são quase que diárias, então com certeza. E ah, estudo certo? Eu estudo certo? Ela tem livros focados nisso. Né, para estudos, não só concurso público, mas também vestibular e todos os Exame outros, outros ordem, exames. Né? Exame de ordem, concurso público, não só carreira jurídica. Então, nós temos para o INSS, carreiras policiais e vários outros uh, concursos que são abertos durante o ano. E o aluno, o estudante, não precisa esperar publicar o edital para começar a estudar. né Rê? E, normalmente, as pessoas esperam e aí não dá tempo de ficar bom o suficiente para alcançar a nota de corte. E é, e é um investimento, quando a gente fala ah, é um investimento, mas é um investimento maravilhoso, porque vai de 30 trinta reais eu perguntei antes aqui porque tem consultores para atender vocês mesmo que a marta não esteja aqui na livraria tem consultores aptos para atender vocês isso é muito legal porque muitas vezes na verdade antes porque a primeira livraria era no brasil física antes você só tinha internet para buscar esses livros né fazer a pesquisa e ela com a necessidade ela vendo a necessidade porque a marta é coach de estudos vem na necessidade com os alunos abriu essa livraria porque é muito legal primeiro que você pega o livro você folheia o livro você vê então de, de, por concursos de C.S. tem diversos né tem diferentes e aí você tem aqui a equipe que já está pronta para atender você se você tiver dúvida você pergunta a internet ela é ótima para várias coisas mas esse, esse tete a tete, é, a tete não, pessoa, não tem, tem. não existe. as pessoas aqui passaram por essa experiência se não passaram vão passar estão se preparando para então eu tenho uh, os meus consultores aqui são todos estudantes é. formados ou estão passando pelo processo de estudo e sabem Vivem as dores, as mesmas dores do concurseiro. Vai entender as ansiedades, os medos, as expectativas, os sonhos, frustrações, eles vão entender. E aí ela me passou que os valores de preço. Então, varia de 30 reais a R$120,00 a é mais caro Então, não é. Até, se a gente for falar pelo resumão, R$14,90. Claro. E ele traz um, um leque bem, bem importante de conteúdo, de forma fácil. E a gente tem aqui aí que eu queria te mostrar. Quando a pessoa, qual livro eu escolho, né? Qual o melhor livro também Depende. Não é o livro que o professor indica, não é o mais caro, ou o mais barato, ou de capa mais bonita. Não, é aquele que a leitura te explica o que você precisa aprender. E hoje a, as editoras trabalham muito bem nessa forma, né? Então, por exemplo, tem 1.800 questões comentadas. Então, o aluno tem condição de aprender. Como é que responde? Qual é o gabarito de cada questão? Ele já prepara material específico para isso. Então, ó, mais 7 mil questões. Então, ó, detonando a banca, conhecendo o jeito da banca de fazer pergunta, tem outro, simuladão, curso aí específico. Então, de repente, você até perguntou, né? Esse livro vai usar depois? Um livro de direito previdenciário é essencial para quem vai trabalhar no INSS. Então, com certeza, depois de aprovado, ele vai consultar o livro dele. Outra coisa, né? quando você vai fazer um, um concurso público como o INSS, às vezes você trabalhou a vida inteira, ou, ou parte da sua vida em uma, alguma coisa, e você vai prestar o concurso agora. Então, você não mergulha no escuro, né? quando você olha um livro, você começa a entender mais ou menos como vai ser a prova, né? você começa coisa, a sentir, isso. conhecer, então a gente se seduz muito pela capa nossa, ou, ou então pelo tamanho, pela grossura do livro, isso não é o aspecto mais importante, mais importante é o, a, o, a pessoa, o estudante quando chegar aqui na na livraria, isso tudo certo, ou em qualquer outra livraria, bibliotecas, inclusive públicas, se for o caso, abrir, olhar o índice, olhar a, a, a orelha, a capa, quem é o autor, a experiência do autor e principalmente, aí a dica principal, a sacadinha principal. Escolhe um assunto. Vai lá no, no índice, o que, que eu não entendo aqui? Aí escolhe lá um item específico. Abre o livro e tenta entender o que o autor fala desse assunto. Você entendeu? Ok, é uma boa linguagem para você. Ficou confuso? Fecha e pega outro até achar aquele livro que fala para você. Porque, às vezes, o um livro é muito bom para mim, Rê, mas para você, a linguagem não, não te agrada. Ao passo que pode ser um bom para você, para mim eu não me adaptar. Então, essa é a principal dica. Folheie, mexa no livro. A gente tem até espaço para sentar, à mesa. Se sinta estudando e conheça o material. Faz toda a diferença. É, e mesmo porque, se você tiver dúvidas e precisar de um curso, de precisar de técnicas de estudo, aí você já agenda com eles aqui, né? Já, já. O nosso treinamento ele é específico para isso. Então, lá, nós não vamos dar o conteúdo do concurso, mas nós vamos, sim, ensinar a assistir a aula, a anotar a aula, a fazer a revisão, a ler o livro, como ler o livro. Então, como estudar, como criar esse hábito de estudo? O que eu faço no primeiro dia, no segundo, no terceiro? Qual o material melhor apropriado para mim? Como eu faço um mapa mental? E, principalmente, como eu me motivo a estudar todo dia? Porque não é moleza, né, Rê? A gente sabe, depois de um dia de trabalho... É, o começo é chato, é verdade, é, é verdade, o começo é chato. Às vezes, dependendo do que você aconteceu no seu dia a dia, você se desmotiva, é. você fala, para que eu vou fazer isso, é. né? Tanta concorrência, é. é muita gente, eu não, não fiz uma escola muito boa. A da derrota, Isso, né? e os pensamentos, então, a gente ensina a técnica, não é achismo, não, são técnicas científicas das pessoas que foram aprovadas, como funcionou para elas, então a gente traz para aluno aprender Porque a usar. Não é só a nossa derrota, né? a nossa, a no, os nossos pensamentos negativos, as nossas, os nossas sombras né? e os nossos medos. E muitas vezes as pessoas de fora né, que trabalham até para ajudar, eles acabam desmotivando. É, né? A expectativa, da família. É a expectativa e, da família. E muitas pessoas falam assim: ok, eu já tenho um emprego, aí eu falo que eu vou prestar um concurso, aí eu vou lá e não passo. O que vão falar de mim? É. Poxa, e mais aquele que estuda muito? Fala, estuda, é. estuda, estuda, estuda e não passa? Nossa, e a pessoa já leva isso a um critério de identidade. Ah, eu sou incapaz. Ah, eu não tenho condições de passar. E isso não existe. É. Isso é realmente a fala interna que não, é, não está bem gerenciada. E isso a gente aborda no treinamento também. A Marta Virginia é delegada de polícia e através dessa experiência dela de passar no concurso, do processo, na verdade, que ela passou, né, que ela teve até a aprovação. É, no, no concurso para delegada, ela teve um aprendizado e ela quis passar isso para vocês. Então, ela, ela se transformou em coach de estudos, é palestrante, criou um blog Eu Estudo Certo, e agora sim a livraria Eu Estudo Certo aqui no Gonzaga e amarra tudo isso. Né? E a comentarista do programa, tudo e de agora bom. Ela... Lógico. É, mas não ela... posso. Isso está no meu currículo, Renata. É uma honra de tê-la. Toda sexta-feira, comentando vários assuntos. Né? A gente joga e ela bate a bola para gente. A gente joga e ela, ela, ela devolve. Ela e toda sexta-feira também, dicas de estudos. Então, se você ficar ligado, ela vai saber. A gente já está falando há um tempo do concurso do INSS, que vai acontecer. Então, ele está com a prova marcada 15 de maio a previsão, as a inscrições, pode... elas vão até o dia 22 de fevereiro. Então tem tempo ainda. Então, passando essa, vai ter outra. Então, fica ligado que ela, é. ela sabe Ontem. primeiro que todo mundo. É. Ontem é o dia de ter começado a estudar. É. Não espera, então eu tenho até dia 22 de fevereiro? Não. Como? Não. Enquanto você está pensando, a sua concorrência já está já. estudando. Passou. Então, vem para cá para aprender a estudar sério. About you, inside.